ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Depois de um ano histórico na política, em 2017, 2018 começa com expectativas para as eleições gerais. Apesar da decisão da Justiça Federal do domingo, ex-governador José Melo e ex-secretário só devem retornar à prisão amanhã. Tentativa frustrada. Grupo de presos é pego ao tentar escapar do centro de detenção provisória em Manaus. Mas em Quari, 8 detentos conseguem escapar da unidade prisional do município. E como foi a noite da virada de ano amazonense em Parintins, teve festa na Orla. E na Praia da Ponta Negra, em Manaus, milhares de pessoas participaram do Réveillon. O Jornal em Tempo dessa segunda-feira, 1º de janeiro, já está no ar. Boa tarde. A gente começa essa primeira edição do ano falando de política. 2017 foi um ano histórico. Teve a primeira eleição suplementar do país para governador. Prisões por corrupção e uma mudança no cenário político ainda mais evidente com a votação da lei orçamentária na Assembleia Legislativa. Quem explica para a gente tudo o que aconteceu e as perspectivas, né, para o novo ano é o repórter Fred Rocha. De professor ao governo do estado... Em 2013, o então governador Omar Aziz deixou o cargo para concorrer ao Senado, onde permanece até hoje. José Melo era o vice e assumiu como chefe maior do Executivo do Amazonas. Em 2014, conseguiu a reeleição, derrotou Eduardo Braga da coligação Renovação e Experiência. Foi depois de se reeleger como governador que José Melo passou a ser alvo de acusações da coligação derrotada. Denúncias davam conta de que ele teria armado um esquema de compra de votos para permanecer no cargo. A denúncia foi parar no Tribunal Superior Eleitoral, TSE, que este ano determinou procedente a acusação e cassou os mandatos de José Melo e do então vice Henrique Oliveira. Aí o cenário político teve reviravolta. O presidente da Assembleia Legislativa do Estado, Davi Almeida, assumiu o governo. Ele passou quase 5 meses à frente do cargo. No início, encontrou a máquina pública com as contas bloqueadas, mas em seguida conseguiu a liberação junto ao Tribunal de Contas do Estado. Fiquei sabendo que seria governador numa quinta-feira, assumi numa terça-feira, em um cenário totalmente sombrio e sem perspectivas naquele momento, dia 9 de maio. Porém, nós empreendemos um ritmo de trabalho muito dinâmico, ágil, prático e que podemos, sem dúvida alguma, oferir conquistas, né? Conquistas em todos os âmbitos no estado do Amazonas. Enquanto muitos deputados queriam uma eleição indireta, outros lutavam pelo pleito mais democrático e prevaleceu a lei. É a primeira vez em que o tribunal decide... E essa decisão vai valer para todo o país, de que deve ser eleito na forma direta, pela sociedade, pelo povo, o seu governante, uma vez cassado. A partir daí, a Justiça Eleitoral teve que disponibilizar verba para a realização do pleito. Foram gastos quase 25 milhões de reais. Foi a primeira eleição suplementar para governador na história do Brasil. E logo aqui no Amazonas, onde o desafio foi grande. A eleição aconteceu em 2 turnos. No primeiro, 9 candidatos disputaram o cargo. José Ricardo, do PT, foi o segundo mais votado aqui em Manaus. Essa boa votação é a sinalização de que quer um político que esteja no dia a dia, perto, né, do cidadão, visitando, prestando contas, como eu faço em cima de uma Kombi. E isso a população viu no José Ricardo, e por isso que essa ótima votação na capital e uma votação razoável também no interior do estado. Mas no segundo turno deu Amazonino Mendes e Eduardo Braga. Amazonino acabou eleito governador por mais de 59% dos votos, para um mandato tampão de pouco mais de 1 ano, e se elegeu governador do Amazonas pela 4ª vez. As eleições de 2017 também trouxeram um recado. Pleito atrás de pleito, o eleitor tem dado uma mensagem por meio das abstenções,
que foram recorde, chegaram a quase 50%. É que a sociedade está com desesperança com relação à classe política, né? Há uma crise enorme de legitimidade, há uma crise enorme de confiança do eleitor com relação ao político. Isso impactou enormemente as abstenções. O pior, a cada dia que passa, sobram motivos para o eleitor desconfiar dos políticos. O ex-governador José Melo, mesmo fora do governo, foi investigado por ações tomadas quando estava à frente do Estado. Este mês foi preso na Operação Maus Caminhos, suspeito de fazer parte de um esquema que desviou dinheiro da saúde. O rombo é de mais de 100 milhões de reais e envolve o médico Mohamed Mustafa e secretários de governo. A corrupção que atingiu a cúpula do Estado também deixou suas marcas nos municípios. Em Tapauá, a quase 450 quilômetros de Manaus, vereadores e o prefeito José Bezerra Guedes acabaram presos. Eles são suspeitos de desviar 60 milhões de reais do município. É, está difícil acreditar nos políticos brasileiros. O futuro é preocupante. Na Assembleia Legislativa, deputados mediram forças. A lei orçamentária de pouco mais de 15 bilhões de reais foi aprovada, mas com dificuldades. A oposição fez jogo duro. Policiais militares saíram satisfeitos com o auxílio fardamento e outros benefícios aprovados. Já os professores não tiveram a mesma sorte e acumularam derrotas no plenário. A situação difícil da política do Amazonas deve permanecer em 2018, ano de eleição para deputados estaduais, federais, governador, senadores e presidente. Quem vai ser eleito ou reeleito? Ainda não sabemos. Mas uma coisa é certa, quem for entrar terá muito trabalho pela frente. E o ex-governador do Amazonas, José Melo, e mais quatro ex-secretários presos na Operação Maus Caminhos, mas que estavam em liberdade, vão voltar para o presídio depois de uma decisão judicial. Mas isso só deve acontecer amanhã. Eles serão encaminhados ao CDPM-2 na BR-174. Quem explica melhor essa situação para a gente é o repórter Juscelio Paiva. Pois é, o ex-governador do Amazonas, José Melo, e os três ex-secretários foram presos ainda ontem à noite por agentes da Polícia Federal. Hoje de manhã, o ex-secretário de Saúde do governo Melo, Pedro Elias, se apresentou com um advogado aqui na sede da Superintendência da Polícia Federal, no Dom Pedro, na zona centro-oeste aqui da capital. O ex-governador José Melo, que foi cassado por compra de votos na eleição de 2014, foi preso durante uma das fases da Operação Maus Caminhos, que investiga o desvio de mais de 200 milhões de reais da saúde pública do Amazonas. Além do ex-governador José Melo, foram presos o irmão dele, Evandro Melo, que foi ex-secretário de Administração e Gestão, além de Wilson Alecrim, ex-secretário de Saúde, e Afonso Lobo, ex-secretário da Fazenda. Todos permanecem aqui na sede da PF e devem ser encaminhados amanhã para o CDPM-2, que é o Centro de Detenção Provisória Masculino 2, um dos presídios que fica localizado na BR-174, na zona rural aqui da capital. Juscelio Paiva para o Jornal em Tempo. Já em Quari, 10 detentos fugiram um pouco depois da meia-noite da unidade prisional do município. As informações com o repórter Alisson Mota. O tumulto começou logo depois da meia-noite. Cerca de 10 detentos aproveitaram a queima dos fogos e cerraram as grades de duas celas. Segundo a Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, dois fugitivos já foram recapturados e 8 continuam foragidos. E olha só, Marcela, antes de tudo isso acontecer, no início da noite de ontem, um detento foi visto no telhado do Centro de Detenção Provisória Masculino aqui da capital. Os policiais agiram rapidamente e não houve fuga. Além do Amazonas, outros dois estados registraram fugas nas unidades prisionais. Em Minas Gerais, 8 detentos fugiram também no início da madrugada de hoje. Já no Pará, 2 detentos estão foragidos. E tudo isso mostra que 2018 não começou muito diferente do que foi 2017 para o sistema prisional. Voltando para o município de Quari, no interior do Amazonas, a polícia disse que vai intensificar as buscas pelos 8 foragidos. Marcela Rosa.
Obrigada, Alisson. Em instantes, 2018 começa com morte aqui na capital. O jovem de 23 anos é assassinado na Zona Oeste. E no primeiro dia do ano, a Praia da Ponta Negra ficou lotada. E olha, teve gente que amanheceu por lá para aproveitar o feriado. Já, já.